A maquininha. O Bahia foi para São Paulo enfrentar o São Paulo e saiu de lá derrotado. Vamos ver. Fôlego para comemorar, eles tiveram de sobra. Mas o cansaço da maratona de Brasileirão e Sul-Americana foi visível dos dois lados. Com certeza os dois times assim não chegam no ideal para participar de um futebol de hoje, que é muita velocidade, muita intensidade, né? Olha, e demorou para o São Paulo se acertar. Ganso orientou Kardec. Michel Bastos também. Movimentação tinha, mas o tricolor errava muitos passes. Então o Ganso arriscou e não gostou nada. Kaká também não estava tão inspirado. Parecia que não ia acontecer nada muito importante, até que a bola bateu na mão de Rafael Miranda. O juiz Marcelo de Lima Henrique viu falta. Ao meu ver, de costa, não tem intenção nenhuma. O movimento, a mão subiu, mas é natural quando você salta, seu ombro sobe, a mão sobe, mas. E eu falei com o juiz exatamente isso, ele falou que não, ainda me deu um amarelo. É, Rafael Miranda, essa falta custou mais do que um cartão. Até aí, o ataque não estava se acertando. O Alexandre Pato, artilheiro do São Paulo na competição, não estava em campo. Então, por que não chamar o vice-artilheiro? E olha quem é. Logo que Rogério apareceu com a mão na bola, os flashes começaram a brilhar. Afinal, ele não costuma errar daí. Hoje não tem o velocista pelo lado de campo, foi uma opção que o Muricy escolheu, porque os quatro meio-campistas, mais o cara, todos sabem jogar muito bem, tratar muito bem a bola. Então, um gol de bola parada às vezes pode ajudar. Ajudou e muito, porque o pessoal não estava inspirado mesmo. O Edson Silva e o Allan Kardec passaram lotados por essa bola. Por falar no Kardec, ele foi substituído. A pedidos da torcida, olha lá quem veio. Luiz Fabiano, que entrou e logo pediu pênalti. E também perdeu essa chance depois da jogadaça do Álvaro Pereira. Lá do outro lado, o Henrique obrigou o Rogério a fazer uma boa defesa. Mais uma vez, parecia que nada ia acontecer, até que o Ganso resolveu decidir ele mesmo. Deu espaço, a gente tem que aproveitar. E foi o segundo gol. Acho que praticamente matou a partida, apesar de a gente ter tomado um gol no finalzinho, mas matou a partida ali. É mesmo, porque o Bahia chegou a descontar com o Fael.